correndo de laço igual o Mbappé. Chuto pro gol, faço a bola render. Parece que eu tô deslizando, ela querendo fuder com meu pão. E eu sou atacante em campo. Ela quer sentar pra mim pro meu pão. Tipo De Bruyne no campo, distribuo a bola e nunca vou pro banco. Sempre chutando de longe, bebê.